Super Nintendo e Master System. Mano, quando os cartuchos, eu tô falando, Raposo, quando os cartuchos do videogame não pegavam, a gente metia o pé pra ver. Pô, dinheiro, Raposo, dá 20 aí. Ô, Raposo, a gente é amigo, caralho. Tem 20 anos. Pô, você dá risada. Ô, que amigo você é, caralho. Empresta, ô, paga uma copa, cara. Tô zoando, caralho.
internet. Não, não, é. Eu te amo. De que fofoca? Viu? Tião, fofoqueiro e linguarudo. Ô Gil, você chamou ele pra jogar pra fazer fofoca? Desse jeito, vai. Ó, o Gil vai ganhar de W.O. Você continua conversando. Ô Gil, se ele continuar falando, vou você ganhar de W.O. Não, dá W.O. logo. Parceiro. É família, pelo visto, a gente jogou assim, vai ser um jogo rasgado mesmo. Só aí teve essa dupla eliminatória, certo? É domingo. Volta na semana. E depois. É toda a sua. É não, família. Porque, mano. O Jaguinha foi no último que teve, o Jaguinha foi e foi na final lá do Nazaré, se não me engano. Que horas? Não, eu vou lá no Jogo Batata. Essa vez aí tá saindo, né? 8 meses acontece. É, 8 meses, é rápido. É a segunda vez. Né, família? Prejudica você, né, Anderson? Tem essa também. Tem essa segunda hipótese que não tem falando. Pode colocar no ponto qualquer um, pode.
fazendo 1-0, né, Raposo? É. Se for um Raposo da vida, aí que lasca a vida da vida. Raposo é o. Viu aí o japonês bola 8 aí já naquele apoio na live? 6 pessoas na live, 7 likes, obrigado, Deus abençoe a todos. Quanto é a família, não deu mensagem pra todo mundo? Tem uma colocada? É, não. Tinha uma série assim. Eu tô ligando aqui, sabe? Porque esse aqui, ó, linda jogada do Tião, espetou o Luiz Gil do lado, espetou do outro. É isso aí. Você pega as vezes pra fazer uma pesada com o jogo do Fabinho, do Mira, ou dos caras aí que joga bilhar. Aí você pega lá, você coloca um funcionário pra fazer. O cara vai ser errado. Aí eles estão relaxando, a gente vai jogar com a força pra pegar aqui. A mesma coisa. Só que se ele vacilar a bola, descer, o time pega lá no fundo. Mas o Gil jogou bem. Vai tentar botar a bola lá no fundo. Se ele caprichar e a força certinha, ele pega. Parceiro, a ficha lá tá certo. A ficha lá tá certo. Tá com você. Ô Fabinho, Fabinho. Sem cara de bolsinho. Ó, sabe o que acontece no torneio, assim, que é muito assim diferente, né? É que o pessoal faz assim no pescagem e não está prendendo de junto. Tá bem. Você deu uma pedra de bem. Você vê a pescagem, mas aí tem que fazer, ó, o repescagem e... E ó, se discriminar direitinho lá, o valor da repescagem. É, falou. Jogos ao vivo, melhores cotações, saque rápido via Pix, pague bash. Acertou, tá pago. Então a bola ainda mais está. Oi! Oi! Você perdeu o cuidado? Quanto pano? Tá vendo a tabela aí?
Faz tempo. Zero Tião, pessoal. Uma semana,
De quando? Mas você pode. Agora eu tô sem saber. A bolsa tem valor que você comprou lá? Eu paguei 25. Vamos para a bola. Volta aí o 25. Liberada mais ou menos. Cara, vamos falar para você. Não, vai jogar aqui. Mas ele é um nóia, partindo que ele quer dar.
Ó, eu conheci um cara que é amigo da gente. Amigo da gente. Ele fazia contabilidade do que ele podia perder no dia e contabilidade do que ele ganhava no dia. Eu quero que começa a O rei da puxa do. Você não tá 60? Tá dando com. É, mas tá certo. Tá dando até 1.000? Tá, você não pega 50. O rei da puxadinha. O rei da puxadinha. Ele é assim igual. Ele é igual o olho da sua habilidade. O cara que tem. Faz só habilidade. Só joga pra outro lado. Quando põe o dele é porque não tem como perder. De 10 jogos que joga, ganha 9. Quando o jogo é muito duro, cara, ele não põe o dele. É maravilha. Ele controla o dinheiro. É um cara que. O cara desse daí vai pra lá. Você não vê ele apostando um monte. Ele só vai no jogo certo. Enquanto não terminar a frase, você não fala, não. Ele é um fudido de morrer, ó.
Tatiana, eu já mandei nos grupos já. Já mandei em todos os grupos já. Faz tempo. Tá ao vivo aí. Tá, já mandei no do Palmeirense, já mandei em tudo quanto é grupo. Até no grupo lá do ABC, da Zona Norte. Escapei todo arranhado. Que grupo você mandou? Todos. Palmeirense. Do Bola 8 você não mandou? Não, mandei. Bola 8 não. Mandei, pô. Aqui, ó. É só olhar. Do Bola? Eu mandei em todos. Eu tô em 5. Não tô vendo não, do Bola. Mais de 50 grupos. Deixa eu ver como tá. Tá só o vídeo, não tá como descrição, porque não tá torneio. Então. Não, eu já mandei, tô falando, mas pra mim falar do torneio aqui, ó. Eu vou mandar de novo. Tudo bem, Marcelinho? Não, agora foi, olha aí, bolou isso. Ah, agora foi. Não, porque eu mandei duas vezes. Eu mando uma e vou mandando.
Você tá em qual grupo do quebra-queixo? Eu não tô no grupo dele. Eu tô no do pessoal da Zona Norte, Nordeste e Zona Sul. Não, eu tô Zona Norte, Nordeste e Zona Sul. Eu tô pros lados de lá agora. Que nem no outro sábado eu vou lá pra Perus. Não, bro, peguei o pacote. Pra você quiser mandar um pix também pra ajudar o canal, o valor é bem-vindo. Caralho, isso daqui também é um trabalho. Todo mundo tá tirando a bola. Você tá tirando a bola. Só pra dar a roupa, galera.
clamava no barco do farol, se ele for lá e tá lá. Ô Dião, quer que tire pra você poder jogar? Não, quer que tire aí pra você poder jogar a pilaça? Quer que tire ela? Não, eu só tiro depois da pilaça. Vai cair tudo. Olha, no meio só eles matam. Não? Ele é muito, muito cheio de manha. Muito cheio de manha. Parceirão Juninho, pra você e pra todos aí, tô a jogos, viu? Se quiser me soltar, vou jogar com você nas pauleiras mesmo, não quero nem partido, viu? É nóis, é demais! Valeu, David, é isso aí, pô! O Tassiano, o nome direitos autorais, e essa fala é só dele, ninguém vai contar. Tudo lá, já. Agora você. Vai Fabinho, Brinquinho, Baianinho, Mauai, Chuck, vai tudo lá, vai. Entendeu? Aí temos que vai, alguns que não vai. Seu Tião vai também na bola, oito Tião. Primeira força de São Paulo, seu Tião. Essa começa no caderno, não. Você domingo que vem. 10 a 16. Eu tenho o médico que faz amanhã aqui, ó. Começa na hora. Tião. Joga na cozinha. Tião de Guarulhos. Cara, vai de novo. Perfeito. É aqui, pô. Faz um coisa legal. Perfeito. Vamos também? O Mineirinho vai também, Ele tinha mania de pegar o pano e se esfregar. Ele sabe também o que gosta dele. Quando você esfrega o pano da mesa, o que acontece? Você avisa. Ele vai lá, ele vai lá no motor. Aí você esfrega o pano da mesa. O que acontece? Fica na sua mão incontrolável. Não, joga a bola. Provavelmente já vinha essa pessoa só uma coisa assim. Esse negócio de dois panos não existe. Vai ter no Baiano? Existe. É coisa da cabeça das pessoas. Não existe. Lá no Bernardo é dois panos. Bernardo é dois panos. É. Se você é assim, o Chão vai, você é assim. Quebra peixe ou vai. É quebra queixo, Chão, Fabinho. Brinquinho! Ah, cara! Brinco, Baianinho de Mauá, tudo lá. O Bina vai também, eu acho. O Bina também vai. Você pode ter um conjunto. O Bina vai também.